Olá, tudo bem com você? Me conta aí, como estão as coisas? Tudo legal, né? Ó, seja muito bem-vindo ao seu canal de novelas no YouTube. Nesse vídeo você fica sabendo detalhes do segredo que Matilde esconde na novela. Bem antes da entrada da personagem na trama de Valcir Carrasco, já era anunciado que ela teria detalhes da possível troca da filha de Maria da Paz. É justamente esse o mistério que ela esconde e que será desvendado nas últimas semanas. Só que antes, deixa eu te perguntar uma coisa. Você acha que Joana deve ser a filha de Maria da Paz? Ou é melhor que continue sendo Josiane? Quem sabe pode aparecer uma nova personagem para o papel. O que você acha que fica melhor no final? Deixa o seu comentário aqui embaixo e participe com a gente. Para não perder nenhum detalhe da sua novela favorita, aí é só você se inscrever e ativar o sininho de notificações. Desde já, o meu muito obrigado. Você vai ver em breve que o mistério que Dona Matilde esconde será totalmente revelado. No entanto, o autor está preparando uma verdadeira surpresa para esse assunto. Segundo as últimas informações divulgadas na mídia, será Roque quem vai tirar a história a limpo. Que os crimes de Josiane são descobertos e Joana começa a desconfiar de que ela não é filha de Maria da Paz. Ao mesmo tempo, a moça fica em dúvidas com as histórias contadas por sua avó. Ela então comenta da sua desconfiança para o lutador, que a essa altura já estará namorando com ela. Joana diz que percebeu que Eusébio esconde alguma coisa sobre esse mistério. É aí que Roque decide confrontar os pais para tirar a história a limpo. Eusébio e Doroteia então revelam o segredo de Matilde. Eles contam que ela sempre disse que uma fada malvada tinha trocado a sua neta pela filha de Maria da Paz. A partir disso, eles vão se concentrar em fazer um DNA para saber se realmente houve a troca. É aí que o autor vai surpreender, de acordo com o que foi divulgado na mídia especializada. Acontece que o resultado será negativo. Joana não é filha de Maria da Paz. Amadeu vai manifestar que já esperava por isso, uma vez que Josiane é a cara da sua avó Teobalda. Essas cenas estão previstas para irem ao ar a partir do dia 11 de novembro. Você acha que o autor acertou ao manter Josiane como filha de Maria da Paz? Ou seria melhor que fosse Joana? O que você acha? Deixe o seu comentário aqui embaixo. Deixe também aí o seu like, ok? E para não perder nenhum detalhe da sua novela favorita, aí é só você se inscrever e ativar o sininho de notificações. Mais uma vez, o meu muito obrigado e até a próxima!